Namaste, welcome everyone. To satsang. Namaste, bem-vindos todas ao satsang de hoje. Also welcome to the many friends around the world who are joining us. Bem-vindo a todos os amigos pelo mundo que estão nos acompanhando pelo broadcast. Para experimentar satsang no mesmo tempo conosco aqui em Portugal. Então, bem-vindos a todos. Eu acredito que os anúncios foram feitos, eu não os ouvi. Mas você deve ter ouvido que esse é o final, o último satsang por um bom tempo. Sendo este o caso, você deve tratar esse satsang dessa forma. E eu sempre gosto disso. Porque ainda que fosse o seu último satsang, eu vejo várias pessoas aqui que estão pela primeira vez. Talvez não seja o seu primeiro satsang, mas sua primeira vez aqui. Mas se fosse o seu último satsang, talvez o seu primeiro e último, eu não sei. Então, estou realmente querendo ver o que temos a compartilhar hoje. Supondo que fosse o seu último satsang. Que fosse o seu último dia. Would it have a bearing? Would it have an impact on how you are within yourself? Teria um impacto em como você é dentro do seu ser agora. Então, vou começar convidando este tipo de atitude, porque eu não me importo tanto em responder perguntas de conhecimento sobre as maneiras da consciência e o que acontece depois, isso e aquilo. Eu gostaria de ouvir dos seres que querem despertar. Porque muitas pessoas não acreditam que isso seja possível. Pode parecer como um mito espiritual ou fantasia apenas. Mas tem que ser sabido que aqui em Monte Sarraja, em Portugal, as pessoas despertam. E talvez ainda hoje, o que significa acordar, despertar? O que significa despertar? Seria de ser para alguém que entendeu e experimentou a psicological identity. Que a identidade psicológica é esta que eles estão acostumados a se identificar, não é real. Não é verdade, não é verdadeira. E ainda universalmente, os seres humanos, a expressão humana da consciência acredita que essa é crença, eu sou meu corpo, eu sou meu condicionamento, minha personalidade, é um fato. Nós acreditamos nisso. E isso não é desafiado em nenhum lugar. E se for deixado dessa maneira, desafiado, então nós caímos no sono. Sono significa ignorância da nossa verdadeira natureza. E este é o pior equívoco que pode acontecer. Por causa desse equívoco, nós estamos gerando sofrimento neste planeta. E isto pode parar, isto pode mudar. Mas tem de começar com você, ainda que seja apenas um. Então, este é o tipo de satsang que eu estou convidando hoje. Um belo dia, uma bela oportunidade. Então, o que significaria despertar? Libertar-se da hipnose, do condicionamento psicológico, da identidade, e acordar para a nossa natureza real,
que é livre e pura, sábia, aberta e sem medo, com o amor que abarca tudo, uma paz que não termina, uma alegria que não depende de nada exterior e brilha por si só. Então, se você veio pela primeira vez e você não está acostumado a esse tipo de conversa, não estou inclinado a te chamar no começo. Nada contra quem não veio ainda, mas apenas para evitar de entrar em algum tipo de pergunta pessoal, doméstica. Prefiro começar com alguém que deveria fazer uma pergunta inteligente agora. Quem seria agora? Eu me pergunto. Você? Eu vou chamar você. Sim. I love you, Guruji. I love you so much. Love you. Eu amo você, Guruji. Te amo tanto. Truthfully, Guruji, I want an end to this samsara. Na verdade, eu quero pôr um fim neste samsara. Something has brought me here. Algo me trouxe aqui. Something that is fighting it, but it cannot even contra fight algo it. Que está lutando. The truth, it's just mas que não pode sequer lutar, porque a verdade é tão... Algo me trouxe até você. Tem um saber. O que pula da pergunta dele? Eu quero terminar este samsara. É algo grandioso. Terminar o samsara. Então precisamos olhar. Aonde que o samsara começou? Você vê? Aonde o samsara começa? Eu vou te mostrar. Aonde o samsara começa? Ele começa quando você diz eu e toma o eu como algo pessoal. Quando você diz eu e toma o eu como sendo uma pessoa, então samsara. How to end samsara, then. Como terminar samsara, então? I don't want to give you philosophical answer. It will eu não not quero help te dar uma resposta filosófica. I don't want não to vai give te ajudar. It will not help you. Eu não quero te dar uma resposta religiosa. Não vai te ajudar. To give practical answer. You want preciso to te dar uma resposta prática. Você quer colocar o fim em algo, então descubra como começou. E depois vá antes do começo. Como que começa quando você toca o eu? Porque todos os seres dizem eu, naturalmente. Ninguém te ensinou eu. Todas as outras palavras você aprendeu. Quem te ensinou eu? Quem te ensinou o eu? Que é a grande mãe de todas as outras palavras. Porque quando você diz eu, você não questiona o eu. Tudo mais você questiona. Quando você diz eu, e eu significa eu, pessoa. Eu sou essa pessoa. Samsara começa bem ali. Quem entende o que eu estou dizendo? Muito bom, muito bom. Who experience what I mean? Quem experiencia o que eu digo? Muito bom. Now how to stop this then? How to stop this? Agora como terminar isso então? Como terminar o samsara? Watch the one for whom samsara. Assista
este para quem o samsara vem. Se você não entende o que eu estou dizendo, não tente. Não tente demais. Just be open, don't go away. Apenas esteja aberto. Não vá embora. Porque também a mente quer que você vá embora. Ah, acho que estou no lugar errado. Melhor eu voltar. Vou fingir que eu vou para o banheiro, pego as minhas coisas e vou embora. Então, se você não entende, não se preocupe. Eu vou chegar até você. Mas para você que entende agora, como colocar um fim no samsara? Samsara significa o quê? Oceano de sofrimento. Samsara significa oceano de sofrimento. Quando a vida é cheia de delusões, confusão, julgamento, medo, ansiedade, depressão, promessas rompidas, sonhos quebrados. Então, os seres se tornam cansados, frustrados, infelizes, sofrendo. Isto é samsara. Como terminar isso? Então, quando você diz para quem acontece o samsara, quem sente o impacto do samsara? Quem sofre o samsara? E não dê a resposta que você leu. Porque se o sofrimento está aqui, então a resposta também está aqui. Quem está sofrendo isto? Se você diz, eu sou quem está sofrendo, que é a resposta natural, eu sou aquele que sofre, eu que estou perguntando. Então eu vou perguntar algo. Me mostre o sofredor. Quem exatamente diz eu estou sofrendo? Vai soar algo muito estranho para se dizer, porque você está tão convencido de que sou eu. Não estou perguntando a você quem. Estou te perguntando, me ajude. Então sou eu. E aí é onde o problema começa. Você está totalmente convencido de que você é este que está sofrendo. Eu não estou dizendo que não vai se tornar o seu tio ou a sua irmã, mas vai estar bem aqui, por detrás desse sentimento de eu, porque o sentimento de eu é tomado como sendo um fato. E eu quero que você veja que é uma ficção. E encontre o fato. Quem é você como o fato, não a ficção? Mas a maioria das pessoas vão acreditar que este eu que diz eu estou sofrendo, me ajude, estou me afogando, que este é o fato. Se podemos entender apenas isto, nós vamos ficar muito felizes. Quem é este que sofre o samsara? Porque todos estão clamando, sou eu, Moody. Por que você não me ajuda, me tira desse samsara? Se você escuta as minhas palavras e as segue, você vai se encontrar fora do samsara. Quem é este? Exatamente. Quem está sofrendo samsara? Então, o reflexo, a resposta é de dizer, sou eu, vamos continuar. E eu vou falar, vamos mais devagar, vamos olhar para esse senso de eu. Porque você colocou toda a sua vida por detrás deste eu, este senso de eu. Por que a sua vida toda? Porque você aceitou sem questionar. Alguém está acompanhando o que eu estou dizendo? Quando você aceita algo sem questionar, você colocou a sua vida toda em cima disto. Então, é por isso que eu pergunto. Você que sofre o samsara, porque a sua pergunta é, eu quero que termine. E eu te pergunto, como começou?
Você poderia ter respondido, e eu te disse, começa quando você toca o sentimento de eu, que é muito natural, porque todos nós temos um sentimento natural de eu. Quando você pensa, quando você sente, você diz, eu vivo, eu penso, eu sinto, eu quero, eu. Quando eu te pergunto, o que é eu? Porque ninguém te pergunta o que é eu. Todo mundo diz que se você vê um corpo de mulher, então é uma mulher. Se é um corpo de homem, é um homem. Se vê um corpo velho, dizem que é um velho. Isso é o que vem, mas aquele que está dentro do corpo, o que este vê? O que este toma a si mesmo como sendo? É mais importante quem você toma a si mesmo como o que você é do que o que os outros tomam você como sendo. Quem está funcionando dentro deste corpo e que ideia este tem sobre si mesmo? Se você sente que você é uma pessoa, então você está um ótimo candidato para o samsara. Estou cansado disso, eu quero, eu preciso disto, estou com problemas. Esta é a linguagem do samsara. Como parar com isso? Encontre quem começou. Encontre quem é afetado por isso. Começa com o sentimento eu sou. Então vamos começar a ir neste eu de verdade. Quando você diz eu, qual é a substância do seu eu? Primeiro, essas perguntas, a sua mente não as quer. A sua mente não quer que você escute o que eu estou te dizendo. Não. Blá, blá, blá. Ela não quer que você saiba. E eu vou te dizer por que ela não quer que você saiba. Porque no momento que você começa a descobrir o seu ser, a mente psicológica começa a perder poder sobre você. No momento em que você começa, não apenas compreender, mas realmente experienciar o que você é. It has become so contagious. It is so attractive. Começa a se tornar tão contagioso, tão atraente, que você vai se mover distante desse campo mental antigo, essa identidade. Você não vai mais querê-la, porque você tem um sabor superior. Uma vez que você descubra isto que está aqui, mas até então estava encoberto. Por que é que muitas pessoas, à medida que elas começam a praticar alguma forma de espiritualidade, de uma forma genuína, seja meditação ou alguma forma de contemplação ou auto-investigação, qualquer coisa que traga um resultado genuíno, por que é que você se torna cheio de resistências? Você já pensou sobre isso? Por que tanta resistência vem à tona? Porque você está tentando libertar-se. E é como se algum poder dentro de você não quer que você seja livre. Há diferentes formas que podemos olhar para isso. Há diferentes formas que podemos olhar para isso. Esta é uma delas, de que tem um poder dentro que não quer que você, que não vai te libertar, não vai deixar que você seja totalmente livre de forma fácil. Mas há uma outra forma de olhar para o que eu disse. Este poder que está resistindo e que está surgindo como resistência e medo também, é apenas para este cuja identidade ainda não é completa. Então você pode dizer, por favor, mude, me ajude a parar meu ego, quero me livrar do meu ego. Mas você que está pedindo isso ainda é um ego. E quando ainda há ego, vai continuar atraindo mais ego. Alguém acompanha o que estou dizendo? Como
parar o samsara. Eles dizem, samsara é como uma roda que está sempre girando. Como parar esta roda? Saia. Get off is one is the first big experience. Saia. Get off the wheel. É a primeira dismount grande experiência. Desmonte. That's one way. Esta roda. Another way. Essa é uma forma, mas é uma outra forma. Acorde. Você acorda e você realiza. Eu estava sonhando que eu estava numa roda chamada samsara. E aquele que estava na roda era apenas uma ideia que eu tinha de quem eu sou. Eu nunca estive em nenhuma roda. Alguém entende isto? Nós não sabemos como isto vai se manifestar. Então, agora estou falando diretamente com você. Você pergunta como eu posso sair ou parar o samsara. Uma pergunta muito inteligente, porque todos os seres estão sofrendo do samsara. Talvez você não conheça a palavra samsara na sua língua, porque é uma palavra em sânscrito. Então, todas as pessoas, a maioria sobre a Índia, da Índia, entende esse termo, samsara. Mas as pessoas da África, dos Estados Unidos, da Arábia do Sul ou outros países, talvez não vão entender essa palavra. Ainda, eles sabem samsara, eles vivem. Mas por outro nome. Então, não é a palavra que é importante, mas o significado da palavra. Todo mundo sabe que, de alguma forma, a vida parece ter um poder por si só, ainda maior do que a sua própria mente. E que, através dessa limpeza da mente, dessas impressões negativas, o poder da mente pode surgir e vai ter um impacto diferente na forma que a vida é experimentada. Como parar o samsara para você? Então, agora você me mostre samsara ou o efeito de samsara. Você quer que eu pare? Então eu vou com você e nós paramos juntos. Então me mostre o samsara e nós vamos pará-lo. É um pensamento acreditado. É uma ideia, uma imagem que eu tenho de mim mesmo, que recebe muita atenção, mas de fato, se eu posso dizer isso, eu posso dizer que também estou consciente disso. Se você está consciente disso, você está dizendo que é apenas um pensamento, um conceito forte pelo qual estou me segurando, e algo está dando energia para esse conceito, e porque eu acredito nele. Porque quando você não acredita num pensamento, ele não tem poder. Se um pensamento vem e ele não tem crença, ele não tem poder, você esquece instantaneamente, porque você não tem interesse nele. Mas você está falando de um pensamento que tem muito poder, porque recebe este poder através de você. Alguém que não sabe, nunca ouviu falar sobre samsara, ele sofre o samsara? Sim, mas talvez ele pense que não, porque nunca ouviu essa palavra. Mas qual é a implicação, as implicações do samsara? Eles estão sofrendo também. Mas você diz, eu sei o que é, estou segurando a um pensamento sobre quem eu sou, e minha crença nisto está criando este efeito. Agora estou consciente, quando estou consciente de que isso está acontecendo, e algo aqui está dando energia para isso, então o que acontece? Você tem poder ou não? Todo o poder. Sim, você tem o poder de cortar isso. Talvez você também tenha um hábito. Se você tem um hábito, o hábito também é um poder. Talvez você tenha vontade de parar o hábito, mas o hábito também tem um poder. Eu quero parar isto,
E o hábito fala, bem, tente. Então, vamos ver o que acontece. Então, suponha que você tenha a vontade de parar algo, mas o hábito é de continuá-lo. Qual é o resultado? Eu não sei, a minha mente estava falando. Eu entendo o que acontece. À medida que vamos chegando no, na compreensão, a mente começa a criar todo tipo de pequenas coisas. Olha isso. Eu nunca notei isso antes. Quem é aquela pessoa ali? Esse tipo de coisa. Então você começa a sentir, ah, desculpa, desculpa o que você estava falando. Acontece assim. Então é bom repetir. Se você olhar para os muitos livros clássicos espirituais, Ribu Gita, Bhagavad Gita, mesmo o Corão ou muitas escrituras, elas tendem a ser repetitivas. Por quê? Porque é como uma repetição que geralmente faz você entrar no sono, uma canção de niná. Mas essa é uma canção de niná para você acordar, porque repetimos muitos hábitos, aprendemos repetindo, então agora bons hábitos também através da repetição. Ouvindo uma vez e outra, isso vai entrando na tua consciência de uma forma muito natural. Então, eu vou repetir. Eu não lembro direito o que eu disse. Alguém lembra? Então, quem vai me lembrar o que nós estávamos falando? Você me diga. Se você tenta parar a samsara, isso também é samsara. Eu não disse dessa forma. Microfone, yeah. Você disse que se você tem a vontade de parar o samsara, mas o hábito continua, o samsara também tem poder e você está consciente de todo esse movimento, então qual é o resultado? O que acontece? Da minha experiência, não existe. Porque eu vejo o hábito. Então, ele chama a quem? Você está admitindo agora que não existe. Você veio com uma pergunta forte. Eu sinto que isso é o que todo mundo quer, na verdade. Se você está consciente da sua vida e podemos colocar na tua própria linguagem, talvez todos diriam a mesma coisa. Eu quero parar isto. Alguém disse, pare o mundo que eu quero descer. Alguém disse isso. Eu quero parar o jeito que a minha mente funciona, é demais. E ele está dizendo numa linguagem bonita, eu quero parar o samsara, como parar. E eu disse, não toque o eu. Eu disse também, se você tem a vontade, a intenção de pará-lo, e talvez o hábito é muito forte também de continuar, onde nós ficamos, e ele disse que não importa, porque eu sou aquele que está assistindo isso, estou consciente disso. Eu não estou dentro da bolha do samsara. Quando eu estou observando o samsara, percebo que estou observando de fora da bolha. Eu disse, mas este é o caso, por que você colocou a pergunta, então? Deve ser que há momentos em que você não está observando. E naqueles momentos, você tem o senso de que você é pego no samsara. Mas no momento que você começa a observar, você percebe, uau, estou olhando isso. E eu criei isso. Então, samsara depende de algo. Depende da sua habilidade de observar algo. Posso dizer dessa forma? Porque quando você não está consciente disso conscientemente, você volta no modo da pessoa. Porque nós estivemos nesse modo de pessoa por um longo tempo. Então, como um reflexo, você volta para esse estado. E como isso vai mudar?
Você tem que sempre estar ativamente observando, porque isso pode ser cansativo também, sempre observando. Desculpe, não posso falar com você agora, porque estou observando o samsara. Olá, mas sou sua mãe. Não, não, mãe. Eu volto a falar com você, mas agora estou observando o samsara. Pode alguém fazer isso? A certo ponto, vai se tornar algo muito difícil que você não consegue continuar. Não consigo demais. Então, deve ser algo além disso também. Quem é este que está observando o samsara? Este que observa o samsara é o último? É o final? Você diz, Este observador é o observador último? Pergunto a todos. Este que está observando o samsara genuinamente, responda. Este é o observador último? Por que não? Quero ouvir de você. Há um vago saber, se eu posso dizer, de que há uma consciência. De que isso não pode não ser. Você pode dizer que se é observando, está observando a samsara com interesse, ela deve ter alguma conexão com o samsara. E se está observando, observar implica dois fatores. O observador e algo sendo observado. Podemos dizer isso? Deve haver dois. E onde há dois, sempre vai haver esforço. Então, uma coisa é a coisa sendo observada e o outro é aquele que observa. Podemos dizer que mesmo o funcionamento da percepção é também percebido? Estou indo muito longe? Claro que nem todos vão entender imediatamente. O que eu quero dizer é que mesmo este que está observando o samsara é também fenomênico. Estou indo muito à frente. Estamos na mesma página? Bom, bom. Isto que está observando o samsara, chamado samsara, que seja, é algo na tua mente, separado de ti. Eu estou observando o samsara, significa pelo menos dois. Que sabe disto? Não é aquilo onde os dois, o samsara e o observador de samsara, são percebidos? Podemos falar dessa forma? Há uma inteligência, uma realidade inteligente que vê isso? Ou estamos especulando? Isso é tangível para você? Ou estamos apenas sendo intelectuais? A sala está quieta. É tangível, é verdade. Significa que você não está apenas dizendo o que leu no livro. Eu posso realmente confirmar. Alguém pode confirmar? Se você pode confirmar algo tão sutil como isto, algo tão sutil, se você pode confirmar que mesmo o funcionamento da percepção significa que você está percebendo o mundo em toda a sua vastidão e variedade, em todos os seus aspectos grosseiro e sutil, em todos os seus modos e tempo, tudo isto que eu chamo meu mundo é o que eu percebo ou acredito. E eu, que acredito neste mundo, coexisto com este mundo. E ambos, o meu mundo
e aquele que percebe que eu chamo de mim mesmo, ambos são fenomênicos para uma consciência mais profunda. Todos ainda estão acompanhando? Então, quem sou eu? Quem sou eu? E onde eu estou? Vamos mais devagar agora, não precisamos ter pressa. Olhos abertos, olhos fechados. Quem sou eu? Qual é a minha forma? Qual é o meu tamanho? Qual é a minha religião? Qual é o meu gênero? Onde eu vivo? De onde eu vim? You cannot give me an answer. You must be the answer. Você não pode me dar uma resposta. Você tem que ser a resposta que você dá. What is the purpose of any intelligent question? Qual é o propósito de qualquer pergunta inteligente? A pergunta mais inteligente. Qual é a pergunta mais elevada que você pode perguntar como um ser humano? Qual é a coisa mais importante a se descobrir no reino humano? Deve ser de estar totalmente claro sobre quem é você, quem sou eu. Porque se eu sei sobre tudo, mas a mim mesmo eu não conheço, então qual é o valor do meu conhecimento? Se todo o meu conhecimento é sobre o outro e a mim mesmo eu não conheço. Quando eu pergunto quem é você, você diz, eu sou o João e tenho esse certificado da universidade, eu vivo nesse lugar. Qual é o valor disso? Isso não é você. Quem é você? Pode você me dar uma resposta que não seja apenas um conjunto de conceitos para impressionar os outros, mas algo verdadeiro? Pode você dar uma resposta ainda que seja sem palavras? Maybe you cannot give an answer. Talvez você não possa dar uma resposta. Maybe you can only be the answer. Talvez você apenas possa ser a resposta. Has it ever happened to you? Has anything ever happened? Já aconteceu com você? Where it was algo important. Alguma vez aconteceu com você? To really know who you are. Que foi importante de realmente saber quem você é. Além daquilo que você coloca no seu formulário de trabalho, algo já realmente aconteceu com você que te compeliu a descobrir e encontrar quem realmente você é? Se ainda não, é melhor que você queira que algo aconteça. Se você está para realmente encontrar quem realmente vive nesta casa, você já esteja confortável de dizer, eu sou uma esposa, eu sou uma enfermeira, sou uma mãe, sou um professor, sou um surfista, eu sou um expert de IT. Mas tudo isso é sobre o que você pode fazer, mas quem é você?
E importa que você saiba para você? Importa que você deveria saber tal coisa? Qual é o uso para alguém? Vai te ajudar a arrumar um emprego melhor? É útil para a tua carreira, para o teu futuro saber isto? Talvez por esta razão, tão poucas pessoas fazem essa pergunta. Ou sequer são introduzidas a possibilidade de que há muito mais para você do que você foi condicionado a acreditar que há. Se eu disser para você que você é o ser atemporal, ilimitado, você poderia compreender o que eu estou dizendo? Além da tua mente falando, isso é legal. Teria realmente algum impacto em você? Talvez você diria, quer saber? Isso soa muito bem, mas eu não sei nada a respeito disso. Tudo que eu quero da vida, eu quero casar, ter uma família, casar com um bom cozinheiro e ter um fim de semana em Ibiza. Isso é tudo que eu quero, e quer saber? Você tem todo o direito se é isso que você quer. Se é tudo o que você quer, é ser rico e ter todo o dinheiro e tudo o que você quer, você tem todo o direito se é tudo o que você quer. Se você quer ser famoso, que todo mundo na Terra saiba que você exista, exceto os insetos, mas todos os seres humanos conhecem você. Você tem o direito de querer isso. Você pode não consegui-lo, mas você tem o direito de querê-lo. Se você quer se livrar do máximo de seres humanos que você puder, você tem o direito de tentar. Pode não acontecer. Mas você pode conceber uma ideia desse tipo. E alguns seres, eles são chamados a encontrar o que é verdade aqui. De onde eu vim? De onde eu posso ir na minha vida? Qual é o máximo que um ser humano pode atingir, o que é o mais elevado? Para um cientista, pode ser bem descobrir um fim para o câncer ou descobrir um fim para a morte, esse tipo de coisa. Alguns estão tentando. Pode ser muito diferente para alguém que esteve em meditação, pode ter um sentimento diferente. Então, para você, o que pode ser o mais elevado dentro do reino humano para um ser humano alcançar? Não seria ser livre da confusão sobre a sua real natureza, de ser totalmente livre, de ser totalmente em paz, de ter amor por todos os seres, de apenas ser sábio e bondoso e sem medo da vida e sem medo da morte. E viver sem correr atrás de algum outro ser? Isso não se encaixaria para você? Ou talvez todas essas coisas e um Lamborghini? Desculpe. Parece um pouco estranho, mas eu gostaria um Lamborghini laranja. Na cor de Sadhu. Why not? If it is true, maybe like this. Por que não? Se é verdade, talvez assim. Você diz, eu vejo agora, eu vejo que, de certa forma, depende de mim. À medida que estou apto a olhar, eu posso me dissociar da minha forma anterior de pensar e vejo que estou fora da caixa. Quando estou fora da caixa,
Eu pergunto, essa pergunta ainda é real para você? Você diz, bem, não. Seria dessa forma? A pergunta é, quem sou eu? Sim. Ou aquele que queria terminar o samsara? Is that the one who is standing here now? É este que está em pé aqui agora? Who is the one standing now? Quem é este que está em pé aqui agora? Troubled by samsara? No. Perturbado pelo samsara? Não. Free. Yes. Livre? Yes. Sim. Sim. Forever. Para sempre? Fair question that I put. No. Or can you é uma say, pergunta injusta que eu coloco? Ou você pode dizer, bem, pelo momento, sim. Ou pode você realmente dizer, eu só sei que sou livre, eu não sei o que é para sempre, eu só sei de alguma forma aqui, nada disso existe. If your seeing is so clear. Se o seu ver é tão claro, agora você vê que mesmo o samsara se torna um conceito para você, que quando você tinha uma forte crença nisto, você tornou real e se tornou a tua experiência. Então você tem que acreditar em algum outro conceito para tentar balancear aquela crença e sair dela. E ambas, o sonho de samsara e o samsara despertar, você joga os dois fora. O que sobra? E o que sobra tem uma condição para este? De que eu apenas vou ser verdade se você lembrar de mim? Eu digo, bem, agora eu tenho que ser alguém que está sempre lembrando. Então, isso é uma condição, eu tenho que lembrar. Tem algo mais sutil do que ficar lembrando? Tem como ser sem esforço? Eu apenas tenho que lembrar algo, nirvana. Eu apenas tenho que lembrar a minha liberdade. Se eu sentir que estou à parte dela, se eu sentir que eu posso estar à parte dela. É possível ver que isto e eu somos o mesmo? Além da crença, porque se eu acredito nisso, eu tenho que ser um acreditador. Tenho que continuar acreditando. Podemos saber de uma forma tão poderosa que o saber e o ser se tornam o mesmo? É possível que o seu ser seja além de alcançar? Que sempre ele apenas é, exceto no sonho, de que se tornou separado. Então, na vida, foi sempre uma luta de reunir as duas partes separadas de novo. E uma vez que elas se reúnem, quem é que vai mantê-las unidas? Então, alguma inteligência sabe que tudo isso é sonho.
even the effort, if there was one, mesmo o esforço, se fosse algum aparecendo, mesmo o esforço de permanecer como consciência, é por si só um sonho surgindo na consciência. Alguém que está aqui sente que estou falando para si? Muito bom. What's left? O que é que sobra? Nada. And you are what? E você é o quê? Awareness. Consciência. Now, this is a conversation. Agora, isto é uma conversa do último satsang. Because a dialogue like this, a conversation like this, porque um diálogo como este, uma conversa como esta, propriamente compreendida, requires no more. Não pede nada mais. Tem o poder de queimar todas as sementes de ilusão. E você não tem que dizer nada. Você deve engolir tudo isso, digerir e assimilar tudo isso internamente. E mesmo que você não falasse, a tua presença irá falar. A sua presença irá falar algo. Você não vai nem precisar saber para quem ela fala e quem é transformado por ela. Isso sequer é o teu negócio. Vai, sente com isso por um pouco e fique com isso. E obrigado pela pergunta que deu a oportunidade de realmente abrir. Como abrir um relógio e ver o mecanismo dele, nós abrimos essa identidade psicológica para ver como ela funciona e se isso é você. Você está dentro do relógio? Ou você é a testemunha do relógio? Isso é importante. Onde você está? Você está preso no mecanismo do relógio, da manifestação? Ou você é aquele que está olhando para ele, mas permanece inafetado por ele? Esse tipo de conversa foram muito raras e ainda são. Quando elas se tornaram uma comida viva para aqueles que tinham a intenção de se descobrir. Ok. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Next one. Obrigado, obrigado, obrigado. Próximo. Can you come? Let me see if you yes? Você pode vir? Deixa eu ver. Sim. Você está pronto para vir? Okay, it's the first time that I really see how strong my mind. É a primeira vez que eu vejo como a minha mente funciona de forma forte a me puxar para a sensação da pessoa. Então, quando você pergunta o que é isso, o que é isso que te mantém no samsara, eu senti contrações aqui.
Mas eu vejo que quando eu tento relaxar dentro do ser, a minha mente me coloca para dormir. Tipo, tá bom, tudo está feito, mas eu sinto que não está feito. É um pensamento caçando outro pensamento e me mantendo nesse medo. E também, depois de conversar com você, eu fiquei completamente... Eu quero rir para além do medo, mas o que acontece no momento é que eu estou com mais e mais medo. Tenho muito medo vindo à tona nessa contração. Você diz, é como um pensamento caçando outro pensamento e me puxando para eles. E por que você... Por que você criou esse pensamento que você está sendo puxado para ele? Isso não é necessário. Você decidiu acreditar nisso. Isso não é verdade que você está sendo puxado. Você está assistindo essa coisa toda. Você vai ao cinema e você está assistindo ao filme. E é um filme excitante. E tudo está ali. Tem uma cena romântica e você está chorando. Ah, é tão legal. E aí tem um tiroteio. Não, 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 é horrível. E aí o carro perseguindo outro carro e todas essas coisas e risadas. Quando você chora, as lágrimas são verdade, são de verdade. E o riso é de verdade. Mas o tempo todo você sabe que é um filme, não é? Você, em algum momento, pulou na tela e disse, não, eu não vou aceitar isso. Não, não, em nenhum momento você pulou no palco e disse, não, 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 eu estou muito irritado, eu vou... Ele é o assassino. Gente, ele é o assassino. Olha, você pula no palco e tenta agarrá-lo. Não, você não fez isso. Eu acho que nem as pessoas loucas fazem isso. Vocês, o tempo inteiro, você sabe, eu estou assistindo um filme, mas ainda assim as lágrimas vêm, as risadas vêm, as brincadeiras vêm, e você, uau, e você pensa, eu tenho que pensar nisso. Todas essas coisas vêm, mas você nunca se esquece. Você está assistindo um filme. E é a mesma coisa com a mente desperta. Ela se tornou tão desapegada de alguma maneira, mas não... Mas não amaldiçoou as coisas. Ela reconhece o campo dos sonhos, mas ela está desperta dentro do campo dos sonhos. E é isso que você é. Quando você vai ao cinema, você está bem desperto para o fato de que você não é aquele que está aparecendo no filme. Como eu disse, já teve gente que... Eu já contei essa história recentemente, uma novela, você sabe, novela. Vocês têm muito em Portugal. Então, uma novela... Novela e futebol são os dois canais, não é? De qualquer maneira, novela. Uma estrela, ele está na vida real, no supermercado, fazendo as compras, e uma senhora olha para ele e reconhece ele e anda até ele e dá um tapa na cara dele e diz para ele, você não é um cara muito legal. Por que você bateu na Deidre, que era um outro personagem da novela? E ele disse, mas o que é isso, minha senhora? É um filme, é ficção. Essa é a minha vida privada, vai embora. Mas ela não entendia. Ela era como, tipo, qual a diferença? Ele é tão real na tela como é na vida real, mas para a maioria das pessoas não é assim. Então, você é capaz. À medida que você se torna mais claro, você desperta da ilusão de acreditar que você é realmente aquilo para qual a vida está acontecendo, você entende. Espera um minuto. Você está participando na vida, está fazendo todas essas coisas, mas existe um desapego em você. Você sabe, se você viajou pelo mundo, você está fora de casa por 6 ou 8 meses, longe do lugar que você mora, se você retorna, tudo está ali, as mesmas ruas, os carros, as crianças cresceram um pouquinho, mas você conhece o ambiente, mas você não se sente tão apegado. Vocês entendem o que eu estou falando? Você conhece todo mundo, sabe o nome de todo mundo, mas quando as pessoas contam as suas fofocas, você não está tão apegado. Existe uma distância, um espaço, um desapego.
E isso é uma maneira bonita de experienciar as coisas. Se você é muito apaixonado, você é puxado para dentro, você perde a sua habilidade de observar com desapego. Você está muito perto, muito claustrofóbico. E da mesma maneira, à medida que você pratica, se você quer dizer assim, ou se você se senta aqui no satsang, você escuta e te ajuda a reconhecer a sua posição real, que é muito mais sutil e diferente e separada da ideia antiga que você tem de si mesmo. À medida que você reconhece isso mais e mais, você vê que o impacto do que você chama de vida, o impacto disso é menos pesado. É mais como se você estivesse assistindo um filme, você está dentro e, ao mesmo tempo, você está fora dele. Então, esses seres têm a tendência de dizer: eu estou trabalhando, mas não estou trabalhando. Estou rindo, mas não estou rindo. Estou cozinhando, mas não estou cozinhando. Porque eles entendem ambas as posições. Eles entendem como eles estão funcionando no mundo. Eles dizem: agora eu estou fazendo essa coisa no momento, mas internamente é como se eles não estivessem fazendo nada. Isso é um resultado natural de você estar consciente do seu ser como consciência, mais do que como pessoa. Da pessoa para a presença. A evolução da consciência é da pessoa para a presença. E quando você está relacionando com o mundo da posição da pessoa, você tem muitos conflitos e muitos pontos de vista diferentes, muito contraste, muitas opiniões diferentes que vão te causar problema. Até mesmo quando você estiver sozinho, a tua mente vai te perturbar. Quando você chega a reconhecer o seu ser como presença, ainda no mesmo corpo, mas agora como presença, a mente, o lado psicológico da mente perde a sua influência. Perde a sua autoridade e a sua força. E aí, quando você vê ele chegando, ele já vê que ele não tem a menor chance. A sua mente não devia ser o seu chefe, não devia ser o seu mestre. Ele é um mestre terrível, que se torna um diabo. Use a sua mente para funções práticas. Isso é lindo. Use a sua mente para criatividade, expressão criativa. É lindo. Mas não vá para a mente para procurar quem você é. Sim, eu tenho que confessar que a minha mente tenta reivindicar essa posição. A mente tenta fazer o quê? Tenta reivindicar isso, mas o medo maior que vem é que eu não vou conseguir da vida aquilo que eu preciso. E eu estou consciente disso, e eu observo esse medo e o meu coração se esvazia. Mas eu também sinto que não é o que eu sou. Quem eu sou e como é que eu realmente me liberto disso? A pista para a sua resposta, que você já respondeu, na verdade, você não está consciente ainda. Você quer alguma coisa da mente, da mesma mente da qual você quer se livrar. Você quer alguma coisa da sua mente, mas você não quer que ela tenha nenhuma influência em você. A forma mais forte que a mente pode segurar você é quando você quer alguma coisa dela. Sim. A mente fala: você quer se casar com a minha filha? Claro, case-se com a minha filha. E aí eu vou estar com você para o resto da vida. Eu vou ser o seu sogro ou a sua sogra. E você quer o quê da mente? A mente não dá nada em troco de nada. Ela quer alguma coisa em troca. E é isso que é assim que a mente te mantém preso. A vida em si é uma forma de desejo, mas quando é
um desejo por alguma coisa que você sente que você precisa para ser mais aquilo que você é, aí você está nas garras do dragão. Você pode ter qualquer coisa na vida, qualquer coisa que você veja é inocente. Mas na sua mente você criou um relacionamento com isso e transformou em alguma coisa que não é. Então, não é a coisa que faz com que você sofra, mas é o apego à coisa. Você deu um significado muito grande à coisa. Você tem a sensação, eu quero ter isso, eu quero algumas coisas da vida, eu quero coisas da vida. Mas aí a mente vem e faz alguma coisa comigo. Mas é claro, você quer alguma coisa da mente. Você diz, eu quero da vida. Mas talvez você queira essa coisa demais. E você sente, se eu não desejá-la, eu não vou conseguir. Então, você não conhece a verdadeira vida, que é generosa. Se você quer alguma coisa de Deus, Deus vai dizer, tá bom, eu te dou isso e você me dá isso outro em troca? Muitas pessoas estão dizendo, estão fazendo isso, os evangélicos estão fazendo isso. Deus vai te ajudar se você prometer fazer ou ser isso. O que é que Deus quer de você? Oh, você já viu Deus falar, ah, olha, vamos fazer um trato. Eu te ajudo e você me ajuda. O que é que Deus pode querer de você? E essa é a coisa melhor sobre Deus, que Ele não quer nada de você, mas Ele te dá tudo. Você quer alguma coisa da sua mente, e a mente quer alguma coisa de você. Se junte ao clube. Ela quer alguma coisa de você. Simplesmente diga sim. Nos dê o poder para nos mudar para dentro, de mudar para dentro, e eu vou te dar fama, riqueza, mulheres ou homens, o que é que você queira. Ela pode te dar isso. Por quê? Porque tem esse poder. Aí você pode dizer, eu não quero riqueza, eu não quero isso, eu quero apenas uma namorada bacana. É a mesma coisa. Por que não simplesmente querer ser livre? Deixe que Deus te dê a namorada. Você quer escolher para você mesma. Talvez eu não devesse falar assim. Talvez eu não devesse falar assim. Tá bom, eu estou só te dizendo. Quando você tem uma coisa forte, eu quero isso. Nesse mundo, do jeito que está, todo mundo pensa, é assim que a vida é. Você tem que querer. É a natureza da pessoa. A pessoa está sempre querendo, que significa que você tem sempre a sensação de que algo está faltando. Eu quero, preciso. Eu quero. Então, de uma maneira, você nunca sente a sua completude. E aí você pode dizer, você quer um Lamborghini? É o que eu mais quero no mundo. E se eu te der toda a paz do mundo? Não, eu não quero paz, eu quero um Lamborghini. E se eu te der toda a alegria e amor que existe no mundo? Não, eu quero o Lamborghini. E o que é que um Lamborghini pode te trazer? Ah, o prestígio, poder. Eu quero dirigir na estrada assim. Eu quero que as pessoas me vejam. Eu quero acelerar. E as garotas vão dizer, uau, eu quero isso. Ah, você não quer a paz? Não, eu quero um Lamborghini. Well, vamos encarar. Às vezes, é o que você quer. Paz? Não. Você não quer. Eu quero um excitamento. Você tem o direito de querer isso. Você tem o direito de querer isso. Eu vejo que o que você diz é verdade. Ninguém sabe a alegria e o êxtase daquele que não quer nada. Ninguém conhece a alegria, a completude, o êxtase divino, o amor, a falta de medo daquele que não quer nada. Aquele que não quer nada é completo. É o imperador.
é o rei do mundo. Aquele que quer, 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 é um escravo do mundo. Minhas palavras foram boas 3.000, 5.000, 7.000, 7.000 ou 100.000 anos atrás eram verdade naquela época, e hoje essas palavras ainda são verdadeiras. Eu ainda sinto tensão. É porque eu ainda estou reproduzindo isso? Como é que eu posso me libertar? Como é que eu posso? Tem muito a ver com a cultura de desconfiança. A gente não confia na vida. Tem uma sensação de que, a menos que você esteja forçando as coisas para que elas aconteçam, você está perdendo alguma coisa. Você já está um ou dois passos fora do seu centro. Você cultivou ou foi cultivado através da nossa cultura, que você quer essa coisa, e é como se isso parece ser profundo dentro. A menos que eu consiga isso, eu não vou ser feliz. E aí isso vira verdade. Você faz com que isso seja verdade. A menos que eu consiga isso, eu não vou ser feliz. Você tornou isso uma afirmação, você se disse isso mesmo. Então, é difícil deixar que isso vá embora. E aí existe uma impaciência com a vida, que se eu não for atrás da coisa que eu quero agora, eu vou perder a minha chance. Então, nesse tipo de clima emocional interno, você não está realmente querendo ver o que a vida oferece. Você não confia. E aí você sempre olha de uma maneira como se não fosse exatamente o que você quer. E por que não vai ser o que você quer? Porque você se afastou da sua alegria natural. Você se tornou um viciado. Você se tornou um viciado, e um viciado nunca vai estar satisfeito com o que ele consegue. Um viciado nunca vai estar satisfeito. Ele sempre quer mais, quer mais. Eu olhei, e se eu colocar de forma extrema, as pessoas que são viciadas a certos tipos de drogas, e seus corpos estão apodrecendo, mas eles não conseguem parar. Os corpos estão apodrecendo, mas eles não conseguem parar. Isso não é alegria. Isso não é felicidade. Quando você está descansando no centro do seu ser, você está sem necessidade, sem vício. A sua vida é balanceada, é equilibrada, é naturalmente feliz. Você é feliz. Você não precisa ser feliz sobre alguma coisa, com relação a alguma coisa. Você é simplesmente feliz. Você não precisa de um tema, de um objeto, de um sonho. Você está simplesmente feliz. Felicidade é parte do que você é. Alegria e paz e quietude, amor. Você não pode negar. Você começa a amar os seus inimigos. Você diz: ai, meu Deus, eu tô amando os meus inimigos. E você vê que não é pessoalmente. Você não está amando-os pessoalmente. Você não vai lá e dar um beijo neles. Mas significa que seu amor é tão amplo que ele engloba pessoas que podem não ser tão agradáveis para você. Isso é um refinamento, você vê? Então, essa sensação, esse sentimento do qual você fala, eu não sei como mudar isso. Mas se você está escutando, já as sementes já foram semeadas na sua mente, e essa mudança vai começar a acontecer de forma graciosa.
Você está reconhecendo. Você somente tem que reconhecer o que é verdadeiro do que não é verdadeiro e dizer sim para aquilo que é verdadeiro. E aí, já aí, as sementes estão germinando. Eu sinto que tudo que você diz é verdade. Eu sinto o silêncio, mas eu sinto que o meu coração ainda está fechado. É como se eu quisesse me abrir. E a sua mente quer que você acredite que o seu coração está fechado. A sua mente quer que você acredite que o seu coração está fechado. Não existe isso. O seu coração verdadeiro nunca pode estar fechado. Não é uma porta. É a vida em si mesma, é a vida mesma, não pode estar fechada. Talvez o seu coração psicológico, o que quer que isso seja, pode se sentir, ai, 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 estou fechado. Mas o seu coração real é a vida em si. É a fonte mesma, ela não pode estar fechada. Isso é só um pensamento. Um pensamento no qual você acreditou. E se tornou real para você como experiência, mas não é verdade. Você tem que jogar isso tudo fora, colocar dentro da privada e é tudo lixo. A gente tem muito pensamento lixo, demasiados, muitos. Se você fosse contá-los, você ia ficar sentado dias, durante dias contando. Tudo lixo, lixo, joga fora. Até mesmo que eu diga para vocês, só por um momento, enquanto estamos aqui, deixe todas as suas ideias por um momento. Nós podemos fazer isso. Não é difícil. Você está fazendo isso o tempo inteiro, de diferentes maneiras. Deixe todos os seus pensamentos e todas as ideias de quem você é e do que você quer sobre a vida. Coloque tudo no chão por um momento. Você está carregando essas sacolas pesadas, você vai nadar e você está carregando as suas sacolas. Não, coloca as suas sacolas no chão, deixa tudo, todos os seus conceitos, deixa tudo de lado por um momento. A maior quantidade de coisas que você conseguir, deixa de lado. O que você veja, o que você se lembre, simplesmente tudo, ponha tudo no chão, deixe tudo aqui. Quando a gente acabar, se você quiser, você pode pegar de volta, mas por um momento, esteja totalmente vazio. Vai tudo, vai até o fundo, 5, 4, 3, 2, 1, termina, mude. E você vai ficar como o zero. Você não é nem mesmo o um. Quando você começa a contar, você começa 1, 2, 3. Você não começa do zero. E você seja o zero. Nada. Faça isso agora. Eu quero te mostrar uma coisa. Não simplesmente imagina. Se alguém quiser, isso vai ser demonstrado para você. Uma coisa linda agora. Não tem problema se os pensamentos te disserem, eu não vou embora. Você não se relacione com eles. Esteja vazio, mas além até mesmo do conceito de vazio. E não precisa de nenhuma imaginação para isso que eu estou te mostrando. Simplesmente na sua mente natural, sóbria, deixe tudo, até mesmo o desejo para a liberdade ou para a iluminação. Não toque em nada, nem mesmo na sensação de eu, o eu. Deixa também essa sensação. E não colete nada novo, não pegue nada novo. E não espere por nada. E não durma. Onde é que você está agora? Qual é o teu estado?
Eu sou o vazio. Tem algumas... uma sensação de calor. Agora vamos dizer, eu não sei o que cada um de vocês está experienciando, mas seria alguma coisa do tipo um silêncio, uma paz, de uma forma geral. Não se segure nem mesmo nisso, mesmo que pareça lindo. Simplesmente deixe que esteja aí. É livre. Não tente capturar. É livre. Então, você não vai estar coletando. Você está simplesmente se dando conta. Vazio, silêncio, paz. Não se amarre a nem mesmo a isso, não se combine com nada. Simplesmente deixe que esteja aí, como uma fragrância. Você passa uma flor, uau, um cheiro delicioso de lavanda. Não colecione, colete o cheiro. Simplesmente aproveite. Então, se você não tenta coletar até mesmo aquilo que é bonito, então você não vai coletar o que é feio. Preste atenção à sensação de você mesmo, mas não coloque nenhuma imagem a essa sensação, porque nenhuma imagem pertence aqui agora. Você consegue experienciar o seu ser sem nenhuma imagem, sem nenhuma autoimagem? Você consegue experienciar? Você pode conhecer o seu próprio ser sem uma autoimagem? Você simplesmente sabe que você é, não é? Você sente que existe talvez uma qualidade sutil de presença? A forma natural no qual você sabe que existe, mas não existe informação aí. Não há história pessoal, não há uma autobiografia, não há um currículo. Simplesmente uma sensação de que você existe. Você tem algum problema aqui? De qualquer região do tempo, do presente, do passado, do futuro, você tem algum problema? Isso parece ser uma coisa completamente irrealística para ilegítima? Existe alguma lei na vida que diz as coisas não deviam ser assim? Mas a sua mente vai vir e ela vai ter algumas opiniões para você. Sobre isso. Você não pode viver assim. Quando as pessoas te perguntam o que você está fazendo, você vai dizer o quê? Nada? Onde é que está o seu futuro? E o seu futuro? Your friends all have a future. Os teus amigos têm um futuro. E você? Você é um fracassado. Você consegue suportar a voz da sua mente?
Ela vai te dizer, você é muito monótono. Where are your friends? Onde é que estão os teus amigos? It will seem as though it knows the right buttons to press. Vai parecer que a mente sabe quais são os botões corretos para apertar. Ele tenta esse, tenta aquele, e tenta out, aquele. Out. Ah, yes, this one. Esse, é who's esse. Ah. Quem é que vai querer se casar com você? Você já ouviu falar de algum Buda que se casou? What is it that's going to catch your attention? O que é que vai capturar a sua atenção? Na verdade, se você for inteligente, você vai usar isso para ver genuinamente. Existe alguma coisa aqui que ainda tem um investimento em ilusões? Porque se está machucando, o que é que está machucando? Ou a mente vai dizer, haha, te peguei. Ou você vai dizer, olha, mente, muito obrigado por me mostrar isso, porque tinha ilusões sobre isso, e muito obrigado por revelá-las para mim, e agora que eu já vi, muito obrigada, mente. Ou você vai começar, ai, não, não, mente, não, por favor, tá bom, vamos fazer um acordo. O que é que você vai fazer? Talvez tenha uma ou duas pessoas para quem até mesmo essas coisas eles podem dizer não é nada. Não é nada. Mine is coming in the moment. Oh, happy Diwali. A mente está aparecendo. Aparece no momento e diz, ah, feliz Diwali. Vamos celebrar. Não é nada. Não é nada. Nada. Maybe you'll be known as the most. Talvez você vai ser conhecido como a pessoa mais monótona. Você não está interessado em nada. Inútil. É inútil ir à casa dele. Não é divertido. Ele é feliz sendo vazio. One last thing. The tendency we're talking about. Uma última coisa, a tendência da qual você está falando, eu também vejo a vida, ou Deus me dá alguma coisa e a mente me diz, não, isso não pode ser a coisa certa, eu preciso de outra coisa. Essa é a mesma voz? É o mesmo cara. No mundo inteiro, falando dentro de cada corpo, homem, mulher, crianças, pessoas mais velhas, é o mesmo cara. Obrigado. Onde é que nós estamos agora? O tempo está passando bem devagar. O que está acontecendo? São 4:50 ainda. Você vem. Good. Namaste. Bom. I'm coming from a Christian background. Yes. And I'm following eu venho de uma cultura cristã. Tenho seguido seus ensinamentos há 2 anos e meio. E a intensidade tem aumentado nos últimos anos. Estive também lendo algumas escrituras das tradições hindus, como Bhagavad Gita e os Upanishads.
Isso ressoou muito dentro de mim, porque eu senti que estavam apontando diretamente ao ser, e imediatamente algo pôde sentir a verdade disso. Desde o começo deste ano, eu posso dizer praticamente que a minha vida mudou completamente. Em setembro deste ano, eu tive a sorte de ir ao retiro de silêncio e senti um aprofundamento. E o que eu gostaria de falar era te perguntar que pela primeira vez eu fui guiada até escrituras que o Buda falou. Eu nunca tinha lido antes. De alguma forma, veio para mim. E, enquanto lia isso, essas palavras de Buda, ele disse, esses pensamentos, as coisas que ele dizia, pareciam ser a verdade original. Enquanto lia, algo estava apto a sentir e experienciar o que ele expressava. Eu vou começar desse ponto. Ele guiava seus estudantes. Agora, usando as minhas próprias palavras, espero traduzir de uma boa forma. Ele guiava seus estudantes dizendo: você percebe formas e coisas, e você pode ir além disso. Então, você não é isto. E se você vai além dessa percepção, você chega a um ponto onde você sente o espaço onde tudo isso é percebido. E quando você sente isso, você chega num ponto onde você está consciente de que você percebe o espaço. Embora você seja apto a passar, ir além também do espaço, você também está consciente da consciência onde tudo isso ocorre. Você também, a certo ponto, pode chegar à beira da consciência. Quando você está lá, você pode perceber o nada. Quando você está apto a perceber até mesmo a vacuidade, você está na borda. E de alguma forma, internamente, eu estava seguindo isso, e uma grande quietude veio. E algo sentiu. Eu não queria olhar para nada mais. E tudo que era percebido, vendo por esse estado último, era apenas um processo e não era de fato real. É verdade, é engraçado isso. Eu estava uma vez em Londres, uma mulher estava vindo aos satsangs, ela veio e disse: eu fui ver um professor esse fim de semana, não lembro o nome, mas ela disse: era incrível o que ele disse. E ela disse: eu não sou o corpo. Eu disse: sério? Ela disse: eu não sou a minha mente. Eu disse: oh, incrível. Ela disse: eu sou aquilo que está testemunhando corpo e mente. Eu pensei: oh, meu Deus, eu gostaria de ter pensado isso. Porque eu tenho dito a mesma coisa para você. Eu dito alguma outra coisa além disso? E você está dizendo: ah, eu vi os Upanishads, o Sutra do Coração e tudo isso, e o Buda disse para mim, é isso.
É a mesma coisa que você está ouvindo aqui todos os dias. E ainda a mente está buscando de forma sutis de ouvir aqui e ali. Porque se você entende o Buda, que na tua mente é passado, foi, as palavras estão aqui, mas um que está aqui vivo, você não vai ouvir. Esse tipo de coisa acontece o tempo todo. Porque estou ouvindo dizendo sim, essa é a guiança que você está ouvindo mesmo hoje aqui. Você está me trazendo algo de 2.500 anos atrás. Está ok, eu amo o Buda, o Buda está aqui também. Mas você está trazendo escrituras, exatamente palavra por palavra do que eu digo, e eu não li a escritura do Buda. E você está aqui. Por que não perguntar-me diretamente? Eu estou te falando exatamente a mesma coisa. E eu estou vivo antes de você. Minha pergunta é agora, neste ponto. Eu sei que você está me dizendo a mesma coisa, mas eu te disse isso porque naquele ponto eu estava apta a seguir mais, porque eu ouvi muito os seus satsangs e isso teve muito impacto, e talvez por isso isso pode ser revelado em mim e agora sou apta a entender melhor. E sou muito grata ao seu satsang. Mas você deve completar, entender completamente. Você deve compreender para completar. Se você diz, eu quero passar por essa porta, e eu digo, espere, e eu te dou metade de uma chave, você diz, ah, está quebrada, mas pelo menos metade dela é verdadeira. E você tenta entrar, não está funcionando. Eu posso dizer, ok. Não posso dizer para você, eu te dei genuinamente metade do ensinamento. Não, genuinamente você tem tudo. E por que você diz, eu não posso abrir a porta? Por que você ainda está fora, se você tem a chave toda? Não, não, eu não estou fora. É isso que eu quero dizer. É o que é sentido agora, quando eu estava naquele estado. Eu pude perceber tudo isso. E algo aconteceu que nunca havia acontecido antes. E isso foi a certo ponto, quando eu tentei explicar com a calma que veio. De alguma forma, eu sabia que eu havia alcançado algo que eu nunca havia deixado. E isso se pareceu tão íntimo. Eu até mesmo hesito de descrever isso com palavras e dizer que isso é o ser e que sou eu, porque é mais íntimo do que eu. Eu não posso descrever. Não há como descrever. Então, deve ser mais do que íntimo, porque íntimo ainda significa dois. Deve ser além de intimidade. Íntimo significa ainda dois. Deve ser mesmo além de um. Então, não há nada que você possa dizer sobre. Você é isto. Mesmo se você fale sobre queijo e tomate, é apenas isso, isso falando de tomate e queijo. Você não diz, eu estou falando sobre isso, você não precisa dizer isso. Você vai saber que mesmo que você diga isso, se for verdade naquele momento, porque às vezes a boca precisa falar, mas aí não vem mais da pessoa. Se aquela palavra te trouxe para casa, a palavra está te levando para casa, o mapa te trouxe para casa. Então, você não precisa mais do mapa, você está em casa, não é mesmo? Sim, é o que eu senti e ainda sinto. Não me deixou desde aquele momento. E é muito... Eu estou tão tocada e grata. Eu não preciso fazer nada mais, eu apenas fico com isso. Isso fica com si mesmo. Talvez no momento eu não possa expressar. Realmente sinto que eu alcancei aquilo que não pode ser alcançado. Sim.
only maybe a bit of irritation, and that's what the point. E talvez um pouco de irritação, e esse é o ponto, porque eu me levantei, porque às vezes você usa as palavras, o ser é o sujeito, e eu não sinto sujeito, porque sujeito, para mim, também está relacionado a um objeto, isso é dualidade ainda, e que eu sinto é não há nada disso. Por isso que eu disse o sujeito além do conceito de sujeito, não é? Você não disse, não ouviu sujeito objeto. Você vai poder ler a linguagem ordinária, você ainda pode ler os jornais, o Buda pode ler os jornais e entender de forma correta. Ele não vai dizer, oh, isso não é um sutra e jogar fora. Ele pode, a mente pode se ajustar com a necessidade do momento, o que quer que seja apropriado. Ele pode entender, ele pode falar com crianças. Ele pode falar com de acordo. Ele não precisa sequer planejar, é automático no campo da sua própria mente búdica. No momento, o que é necessário é expressado. Então, as palavras, você pode ouvi-las e entender de forma apropriada, no contexto apropriado. Uma palavra está ok em um contexto, em outro contexto, não. Mas agora você sabe disso. Porque você está ouvindo da mente não nascida. Isso é algo muito diferente, é muito claro. Sim, eu não reflito, isso é instantâneo no meu coração. Eu só quero dizer muito obrigada. Muito bom, muito bom. Namastê, Guruji. Namastê, meu amor. Eu te amo muito. Você está me salvando. Meu... Não sei se é uma pergunta, mas eu sinto que tem uma vibração... Uma vibração aqui que me diz eu tenho tempo. E eu quero, por causa dessa vibração, no fundo, por causa, como uma reação a ela, eu quero viver nisso, no sexto andar do prédio que está pegando fogo. E aí vem esse que tem um desejo de estar mais dentro da paz. É, eu não tenho tempo. Sim, talvez, às vezes, a gente induz em nós induzimos em nós mesmos um tipo de crise, porque precisamos da crise para poder não ter tempo, como você diz. Porque quando você não tem tempo, o que é produzido de você é... Quando você tem tempo, a mente entra e você está se arrastando pela estrada, observando os tomates e assim. Você não está vivo da mesma maneira. Quando você é colocado no topo de uma crise, alguma coisa sente a força disso, você está na borda da sua própria existência, isso produz alguma coisa, isso produz uma intensidade. Que te joga dentro do despertar. E alguma coisa, nós, de alguma maneira, nós queremos isso. Porque você disse, esse eu. Né? Esse eu quer tempo. Esse eu me é o tempo. Esse eu é o tempo. Anterior ao tempo é o atemporal. Naquilo até na qual a presença, até mesmo o eu pessoal é visto. Mas é isso, não está preocupado com a pessoa.
esse eu sem ego, esse é o ser. Ele não tem que induzir as situações de crise para sentir alguma coisa, porque ele é sempre si mesmo. O eu que sente que precisa induzir alguma coisa, ele é o eu sattvic. É uma forma muito graciosa da identidade fenomênica, porque ele não consegue suportar a sua fragmentação, esses altos e baixos. Ele quer explodir em silêncio, em completude. E para isso, ele anda até a borda e ele diz, me empurra no abismo do tempo, no abismo do atemporal. E isso é uma sensação muito poderosa. Mas aí eu te pergunto, quem vai observar você cair? Quem está aí para quem não há abismo do qual cair? Para quem não existe experiência que já está aí? E aí talvez você entenda, é você. Quem é esse que não precisa pular? Esse não tem borda. Talvez você entenda um pouquinho isso que revela a sua existência inteira. E você vai entender que esse momento intenso também está dentro do sonho. Um momento intenso pode ser também uma sensação linda, pode trazer, despertar. Às vezes o eu egóico tem que ser lançado para fora da sua zona de conforto, que na verdade não é zona de conforto. Ele diz para si mesmo que é uma zona de conforto, mas ele não há nada crescendo aí. Não está florescendo aí. Está apenas existindo de uma maneira preguiçosa. E aí o ego simplesmente diz, é a minha zona de conforto. Mas frequentemente, quando dizemos, quando ele leva um chute de Deus, sabe o que é um... Quer dizer... Quando você se insegura ele, joga para cima e tuf, e dá um chute. Geralmente o ego agradece por isso. Voando no ar com o traseiro em chamas. Obrigado. Que alguma coisa tem que ser julgada para fora. E, às vezes, a vida te dá isso. É maravilhosamente... Essa mãe é maravilhosa. Ela vem disfarçada de qualquer coisa. Às vezes, ela é tão suave com seu bebê. Às vezes, ela joga o bebê para o alto e dá um chute. Você sabe que isso é amor também? Tá bom. Ok. The readiest will stand. O que mais estiver pronto, venha. Namastê, Guruji. Tanto amor. Tem algo acontecendo na minha mente, na minha cabeça. É o único lugar onde as coisas acontecem. É o único lugar onde as coisas acontecem, na verdade.
É como um tipo de nuvem. Or sort of a sleepy state. It's sort of like I'm sleeping. Yeah. Or é como se eu estivesse dormindo ou num, em algo profundo, não totalmente aqui. E ao mesmo tempo eu estou aqui. Eu sinto que não há nada. Não há nada que eu possa. Apenas estar totalmente com esse sentimento, mas tem um tipo de medo que é o mesmo que eu tive algumas semanas atrás e eu tive que deixar o Sahaja por causa disso, porque estava tão alto, me puxando. Tem um tipo de... Whatever that is. What is it? What, no, whatever o que quer que seja, o que quer que seja, você disse, é um tipo de coisa na cabeça, algo estranho. Mas a primeira coisa que eu vou te dizer, não é nada aí para você resolver. Primeiro de tudo, que às vezes as pessoas... Você quer ir a um psicoterapeuta e não é nada, não é nada, não há nada lá. Se você pode chegar nesse ponto, porque geralmente as pessoas acreditam que ah, eu tenho que olhar e ver realmente o que está acontecendo, eu vou te salvar muito de contas. Eu vou te dizer, não vá lá. Não é nada, entende? Alguma consciência está lá desse estado, a cabeça cheia de nuvens, e algumas trovoadas, algo está consciente disso. Coloque mais consciência, atenção na consciência, nesse campo imensurável, em qual o que quer que você perceba, seja como mente, pensamento, tudo o que aparece na tela da consciência, no espaço da consciência, é apenas percebido e é sempre um tráfico de coisas indo e vindo, uma passando. E é uma consciência panorâmica desse jogo. Mas, geralmente, é o senso da pessoa que pega e escolhe algo para se engajar. De outra forma, tudo passaria, assim como uma nuvem é vista e ela está passando. E mesmo tentar tirar uma foto, ela não vai parar e falar, vou esperar para a foto. Não, ela continua fluindo. E de novo, volta para de onde veio, do nada, volta para o nada. Tudo é assim. À medida que você se torna envolvido emocionalmente ou mentalmente, parece que aquilo parou e está se movendo na sua direção e você cria um contato com isso. Se você apenas deixa essas coisas e presta atenção apenas ao senso de ser, que não é uma nuvem passando, que é como uma quietude. Agora, a nossa cultura nos diz que nós devemos dar mais importância a essas coisas, nós devemos olhá-las porque significam algo, você pode estar perdendo algo importante e por causa disso nós tornamos envolvidos nesses pensamentos que não têm nada a contribuir para o seu ser, para a qualidade da tua existência. São apenas coisas passando. E você deve prestar mais atenção a esse espaço do ser. À medida que você fica mais no espaço do ser, que é um tipo de campo de neutralidade, às vezes a mente vai vir e dizer, ah, você não está crescendo, você não está indo a lugar nenhum, você está estagnado, mas tudo isso é a mente que cria estagnação, não é o ser. Todas essas palavras, elas não vão te tocar à medida que você continuar neste senso de ser. Tudo está passando, passando. O que gradualmente acontece é que se torna mais concentrado esse campo do ser. Não se torna um objeto, mas apenas uma vibração concentrada,
uma intensidade da presença, do sentimento da presença. E você automaticamente sabe que não é uma pessoa. Não é pessoal. De fato, a sua mente está se tornando muito clara. Há uma paz que não veio de nenhum lugar, ela simplesmente surge, um sentimento natural de alegria, de felicidade. Por fazer o quê? Você está os cultivando? Não. Simplesmente por ser a consciência e não ir com o ego, com a identidade. E tudo isso vai intensificando uma grande alegria e paz, uma sabedoria, uma claridade está lá para você. E depois de um tempo, quando falamos da pessoa e da mente, você sente como algo tão distante de você. Esse é o fruto, podemos dizer, de prestar atenção ao seu próprio ser, não à sua pessoa, não o ser pessoal. Isso está junto com o barulho que está passando. Aquilo onde o senso da pessoa é expressado, mas se torna mais uma nuvem passando. Porque é só um conjunto de pensamentos e memória e paixão, sentimento, que dão a impressão de que há uma presença tangível. Mas por estar e permanecer como a consciência, como o senso de presença, tudo mais vai desaparecendo como uma nuvem. E você começa a desfrutar esse estado de presença e começa a se apaixonar por este senso de ser. Que não há mais atração para ir até o passado ou para o velho regime de pensamento da identidade. Essa é a evolução da consciência, podemos dizer, gradualmente. Eu não quero falar onde isso vai. É o mais puro. É o mais puro. O dia que você acorda e começar a ver que todo esse mundo, todo esse tempo, o passado, tudo é apenas um longo sonho. Uma parte de nós não quer acreditar que é um sonho. Eu não quero acreditar que é um sonho. Você vê que é um sonho. Por que sonho? O que significa sonho? Não é que não é nesse sentido. Eu digo sonho no sentido de que é pessoalmente interpretado. E ninguém percebe o mundo como ele é. Você está percebendo o mundo como você é, na sua própria mente. Você está vendo como nós vamos a um jogo de futebol e é apenas um jogo. Mas é comentado por centenas de narradores e cada um deles dá uma diferente impressão do mesmo jogo. Então, quem é que está comentando de forma mais precisa esse jogo? Ninguém. Todos estão comentando de forma pessoal, subjetiva. Quem possa levantar e dizer, eu estou percebendo a vida como ela realmente é? Vocês devem vir e falar comigo. Quem vai dizer isso? Porque é um campo aberto de interpretação potencial. Os jornalistas, quem é que tem a perspectiva real? Quem é que tem? Então, a nossa vida, no geral, é muito cheia de interpretação. Hoje, você pode ver um filme e todas as imagens na tela parecem ser reais e atuais. Parece uma rua real, são lojas reais, pessoas reais, carros reais. Tudo pode ser real. A única coisa é que a história não é real. A história é criada. É a história do mundo que é criada. É por isso que eu digo que é uma terra, mas há bilhões de mundos. Um mundo
É uma interpretação psicológica da Terra e da vida na Terra. Cada um sente de forma diferente. Cada um sente diferente. E por quê? Porque a vista de ninguém é real. Por isso que eu digo que é um sonho. Como sair desse sonho, como prová-lo? Se você permanece apenas como a consciência e vê que mesmo a pessoa que você toma a si mesmo como sendo está sempre mudando esse autorretrato, constantemente muda. Então você começa a acordar no estado da pura consciência. Quando você está no estado da pura consciência, você não está sequer vendo o mundo como ele realmente é, como o mundo. Você começa a ver o mundo como expressões da consciência. Vai ser sentido de uma forma diferente. Eu não estou dizendo, venham e tentem isso. Você pode apenas chegar a isto se algo preparou o caminho já para você. Algo trouxe você até aqui. Num domingo, o que você está fazendo aqui no Alentejo, no meio do mato, no domingo, se algo não te chamou aqui? Por que você estaria aqui? Porque o seu próprio ser é atraído por algo, quer ouvir e refletir nisso. Porque ele quer ter um entendimento claro, energeticamente, do que ele é. Então, estes satsangs são para você que está assistindo. Por quê? Porque é dessa forma. Muitos de vocês talvez vão embora depois disso e talvez nunca nos veremos de novo. É como é. E para alguns, é como vai criar uma mudança que é uma mudança para melhor. Os seus passos em acordar mais e mais para a realidade do seu ser. Talvez a luz que vai brilhar de você vai iluminar muito deste mundo por causa disto. Talvez o seu amor vai expandir para além a curta expressão apenas da sua família e dos que estão próximos de você. O que eu posso dizer é que se você ainda está aqui, depois de uma hora, ouvindo, algo quer ouvir, algo mais profundo dentro de você. Quer ouvir isso para ser lembrado de que não é algo em particular, mas sim é antes de todas as coisas e vai estar aqui depois de todas as coisas passarem. Eu colocarei isto como mais elevado, como uma oportunidade dentro do reino humano que um ser humano pode experimentar e saber. Então, não se preocupe sobre esse barulho aparente de tsunami na tua cabeça. Não se preocupe com isto. Já veio muitas vezes. Você teve um tsunami 3 semanas atrás, grande tsunami, cadê? Onde ele está? Você pode produzir uma cópia disso? Não, se foi. Algum tsunami, última noite, cadê? Já se foi. Todas essas coisas vêm e vão. Nada é para ser guardado. Se algo tem que ser guardado, deixe que o Supremo guarde para você. E você permaneça vazio. E o mais belo sobre o seu vazio é que quando há uma necessidade na natureza para que você precise saber algo ou fazer algo, espontaneamente aquela energia virá e vai se manifestar. E aquilo vai cuidar daquilo que precisa ser cuidado a cada momento. E quando aquilo cumpre a sua missão, vai voltar de novo para onde veio. E você não precisa ficar carregando bagagens com você. Eu te digo já de antemão, para que no momento você não duvide. Você vai dizer, isso foi dito para mim. Então, não se preocupe.
anything human being should rejoice. Se alguma coisa o ser humano deveria celebrar de ter um corpo humano, que um corpo humano é uma das maiores, é a maior expressão da consciência neste planeta, porque através dessa forma humana a consciência pode contemplar a si mesma, ela pode voltar à sua origem e pode transcender tudo o que surge aqui como manifestação, pode se tornar um com o Supremo Ser, Senhor do Universo. Essa é a chance que você tem. E meu encorajamento, faça uso dessa chance. Use o seu tempo de vida bem. Use o tempo para descobrir o atemporal. Use a forma para descobrir o sem forma. Eu vou por todo o caminho, eu estou aqui para isso. Se você só quer ir uma parte do caminho, eu diria vai tomar tempo. Mas se você quer ir todo o caminho até o fim, pode acontecer muito rapidamente. Algo engraçado. Se você só quer ir uma parte do caminho, não quero isso, isso, não quero aquilo, vai te tomar um longo, longo tempo. Mas se você quer ir por todo o caminho, pode acontecer instantaneamente. Algumas pessoas vieram e eles disseram, eu fui nascido para isso, eu nasci para isso. Eu digo, tenha a atitude de que você já foi escolhido para a verdade, para a liberdade. Tenha essa atitude. Ao invés de, eu não sei, talvez, isso não vai te levar a lugar nenhum. Mas por que você não deveria, por que isso deveria ser ignorado? A mais alta possibilidade na forma humana da consciência. Por quê? Porque o poder maior não gosta de você em particularmente? Claro que isso não faz sentido. Você é o amor manifesto pelo princípio mais elevado. Quando você sabe isto, nós vamos parar de ser uma espécie miserável. Não vamos andar por aí reclamando miserável em um campo de tamanha abundância, porque a mente está trabalhando da forma errada e pelo cara errado. É como você está perdendo toda a tua energia para tentar satisfazer, para tentar agradar a máfia. E quem é essa máfia? É o ego. É a máfia. Bom, sim. Muito obrigada. E obrigada a toda a sangha que tem me ajudado tanto. Você é minha sangha. Swarupa from Australia, sending you a big hug. Very good. Has it reached? E, can I give it? You can give it from minha amiga da Austrália te mandou um abraço. Posso te dar? Sim, você pode me dar um abraço por você mesma também. Você me disse um longo tempo atrás, você me disse que está me abraçando o tempo todo. Eu estou te abraçando o tempo todo também. Você vem? Você vem? Hello. Thank you very much for inviting me. Muito obrigado por me escolher. Eu estive no retiro no Zima e foi um retiro ótimo. Eu estou muito agradecida. Eu pensei,
O mundo está acabando comigo. Eu estou no caminho espiritual por muitos anos. Eu estive com grandes mestres, já acompanhei muitos ensinamentos. E depois do retiro, eu tive ótimos dias, esses últimos dias. No entanto, eu senti que eu ainda tenho a minha identidade e eu não tenho esse presente permanentemente. Você é permanente? Sim, claro. Tá bom. Como você pode ser permanente e presença, que é mais verdadeiro que você, e a presença, que é mais o que você é, ser não permanente? Sim, eu entendo, mas não é... Talvez porque você... Nós limitamos a sensação de presença a um sentimento. Talvez porque limitamos a sensação de presença a um sentimento. Às vezes você se sente que é realmente a presença e às vezes você sente que sentimento vai embora. E esse, às vezes não é verdade. O fato que você é indica presença. A pessoa que você pensa que você é, isso vem e vai todo o tempo. É a presença que não vem e vai relativamente ao ego. A presença é vida. Presença é consciência também. Não é quando tem identificação forte com o corpo e com a história do corpo, que você pode chamar condicionamento ou um tipo de programação, então nós nos sentimos dessa maneira, o ego. Falamos de maneira pessoal, somos protetores da nossa pessoa e inseguros com a pessoa. E essa é a assinatura da identidade egóica. Aquilo que está consciente dessas inseguranças da pessoa, mas que em si não está preso na bolha da insegurança, isso é a presença. E às vezes você pode estar sentindo ambas, mas você não está nunca sem presença. Talvez você pode sentir que você é mais presente quando o ego está mais fraco, mas a presença é sempre presença. Às vezes você só vê metade do sol ou da lua, mas a lua está sempre cheia para si mesma, mas você só vê a metade dela. Às vezes você vê apenas um anelzinho do sol, mas o sol não se tornou um anel, ele está sempre cheio. Então, a presença é assim, ela é sempre uma constante durante o estado de vigília. Eu não tenho dúvidas de que a presença está sempre aqui, mas não é, eu não experiencio isso. Você sendo o quê? Você que está falando agora, que experiencia a presença ou não. Quando eu sou mais a identificação com o eu não sinto a presença. Naturalmente, será assim. Eu gostaria de ter permanentemente, como você diz para nós. Você tem que trocá-la pelo eu. O eu não pode ter a presença. O eu não pode ter presença. Parece que ele pode. Eu gostaria de ser assim o tempo inteiro. Isso é um pensamento. Eu gostaria de ser a presença o tempo inteiro. Mas se você é eu e a presença chegasse a você, você provavelmente não ia querer ser presença o tempo inteiro, porque o seu eu ainda estaria presente e ele ia querer ser alguma outra coisa o tempo inteiro. Eu me pergunto se vocês me acompanham aqui. Você diz, eu gostaria muito de ser presença, de ter a presença o tempo inteiro, mas esse que diz isso, ele nunca quer nada o tempo inteiro. Se você der para ele um Lamborghini, ele vai querer um Rolls Royce. Se ele te der um Rolls Royce, ele vai querer um helicóptero. Se você der um helicóptero, ele vai querer um navio. E aí, se você der um navio, ele vai querer um sanduíche de ovo. Aí você dá um sanduíche de ovo, ele quer um par de sapatos. Ele não está nunca contente, é a natureza dele. Você dá para ele o universo inteiro, e aí ele vai dizer, mas o que é que eu faço com isso agora?
é sempre uma tendência de estar descontente. E é por isso que existe um desejo de estar livre disso, porque depois de um certo tempo você não a suporta mais. Você, a presença, não consegue suportar, mas você ainda carrega um pouco do vírus em você, até que gradualmente você vai escovando ele para fora, limpando. Vê? Vamos supor que você está andando e você caia, e você cai em cima de uma pilha de cocô de vaca. O cocô de vaca não vai se unir com você. Então, você tira as roupas, você ainda tem cocô de vaca, e aí você ainda vai lavar, você vai ficar lavando, apesar do cocô nunca poder se unir com você, você vai lavá-lo. A presença nunca pode estar unida com o ego, mas você tem sempre que lavá-lo para fora. E quando você lavou tudo, você vai se dar conta, oh, meu Deus, eu nunca estive sujo. Quando você está coberto em cocô de vaca, você pensa que você é o cocô de vaca? E aí você... É claro, você sempre vai tentar encontrar perfume porque alguma coisa parece não estar correta. Mas quando você é a pura fragrância em si, você não tem nada para botar em cima. Você é o perfume em si. Desculpe por esses exemplos. A presença não precisa de nada. No primeiro momento, às vezes, um pequeno vírus ainda vai estar presente e você tem que lavá-lo, apesar de que não está fundido com ele. Você ainda, apesar disso, você tem que lavá-lo. E quando você estiver livre de egos, você vai estar muito feliz. Mas você é sempre presença. Presença veio antes da pessoa. Antes da pessoa, antes de você ser uma pessoa, a presença já estava aí. A pessoa foi formada em cima da presença. A presença sempre esteve aí no estado desperto. No sono profundo, você vai para um lugar para mais além da presença, num lugar de esquecimento, mas você ainda está aí como consciência universal, mas não como uma consciência localizada que você chama de pessoa. Não é que você completamente desapareceu. Você está aí como consciência. Você desfruta o sono, não? Você não desfruta o sono porque você tem uma história para contar sobre o seu sono. Não tem história. É um aproveitar, um desfrutar sem história. E a consciência pura também não precisa de uma história. O ego precisa de uma história. Ele sempre precisa de uma história. É assim que ele se diverte. Mas a consciência pura não tem história. Ele é alegria. Ele é fonte da alegria. Então, que conselho você tem para me dar? O conselho já foi dado mais cedo para deixar tudo. Ao invés de dizer para você... Tire isso, deixe isso, tire esse pedacinho, deixe esse pedacinho. Eu te digo, jogue tudo fora. Até mesmo os pedacinhos bons que você toma aqui desse lado, você é ainda melhor que esses pedacinhos. Você vai tentar pegar todos os pedacinhos e você vai gastar quanto tempo? E aí você joga fora os ruins e aí mais está vindo. É muito trabalho. Eu digo, joga tudo fora. Joga tudo. Mas aí você diz, mas tem os pedaços que são bons. Não faz mal. Sabe por quê? Porque você é perfeito. O perfeito não precisa nem mesmo dos pedaços bons. Mas quem é que entende isso? Alguém aqui? Uma, duas mãos aqui. Quando você está na mente, você está procurando os pedaços bons, os pedacinhos bons, pedaço bom, pedaço bom. Mas você está fazendo isso a vida inteira, por vidas, muitas vidas.
E aí eu digo, pode me mostrar o pedacinho bom de ontem? Ah, oh, não. Da sua vida inteira você está fazendo isso? Você não, eu te peço, me mostre os pedacinhos de ontem. Ah, oh, ontem já passou. Mas você passa a sua vida inteira coletando pedacinhos bons. Por isso que eu digo, está gastando muito tempo coletando coisas que você não pode manter ou guardar. E eu digo, para. E você diz, por quê? Não toque em nenhum pedaço de qualquer maneira. E simplesmente experiencie o que você é. E você fala, ah, isso parece bom. Você coletou esse pedaço? Não, mas esteve sempre aqui. Mas você nunca viu, porque você está muito ocupado colecionando, coletando pedacinhos. Eu acho que alguém entendeu. Obrigada. Eu prefiro te mostrar o jeito simples, porque aí todo mundo pode entender. Às vezes as crianças, elas entendem antes. É, você entende, é simples. Uma vez eu estava em Tiruvannamalai, um menino, ele veio, ele era do Brasil, Ananda, ele estava comigo. E aí um outro homem estava vindo e ele estava perguntando muitas perguntas. Eu sempre estava tentando encontrar um tradutor para esse cara. Ele tinha tantas perguntas e eu estava procurando um tradutor. E eu vi o Ananda, ele tinha o quê? 8 anos. Eu disse, Ananda, vem cá, você pode traduzir para mim? Ele disse, tá bom. Então ele sentou. E o homem começou a perguntar, não as perguntas. E aí eu disse, Ananda, diga para ele, ele pensa demais. E o garoto ria. O Moody falou que você pensa demais. Ele ria. E o rapaz fazia outra pergunta sobre quando a consciência ia dormir. E aí eu dizia para o Ananda, fala para ele permanecer quieto. E ele, o Moody falou, permaneça quieto. E eu disse, ele é o melhor tradutor que eu tive, porque ele sabe. Você está falando demais, você está pensando demais. O Guruji falou, permaneça quieto. E ria. E o cara ia ficando furioso. Talvez ele precise de outro tradutor. E eu dizia, não, ele é o melhor tradutor. Ele está dizendo para você simplesmente aquilo que eu quero. Então, de uma maneira simples, a gente entende. Você vê, pronto, acabou. Obrigado, muito obrigado. Tá bom, então a gente talvez deixe agora. E acho que a gente pode parar aqui. E temos outra parte do satsang. Eu vou fazer um descanso. Aqueles que precisam ir embora, vocês podem ir embora felizes na sua jornada. E nós vamos ter um outro período que eu geralmente leio algumas letras, algumas cartas que as pessoas escrevem. E aí eu passo essa hora, mais ou menos, lendo essas cartas. E às vezes é muito divertido. Então, agora, geralmente nos domingos, a gente faz uma pausa. As pessoas vão tomar um chá e outras coisas. E aí a gente pode voltar, vamos dizer, em meia hora. Algumas pessoas precisam ir ao toalete, ao banheiro. Você pode ir. E se você quiser voltar, você pode voltar. E aqueles que precisam ir embora, sejam abençoados no seu caminho. Não sei quando é que vou vê-los novamente. Eu não gosto de dizer, eu vou te ver daqui a pouco. Eu não sei nada, mas eu estou muito feliz que eu pude ver você hoje. E eu desfrutei muito da vossa presença. Então, muito obrigada. Muito bom. E também, eu acredito que alguém vem cantar. Ou algumas pessoas vão cantar. E geralmente é muito bom. Isso é bonito, isso é lindo. Quem é que fez isso? É muito bonito.
Who is this guy? Quem é esse cara? Into thy hands I lay my spirit, into thy hands I lay my spirit. O Holy Father, Spirit of God, into thy hands I lay my spirit, into thy hands I lay my spirit. O Holy Father, Spirit of God, into thy hands I lay my spirit, into thy hands I lay my spirit. O Holy Father, Spirit of God, into thy hands I lay my spirit, into thy hands I lay my spirit. O Holy Father, Spirit of God, O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, praises to thee, O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, praises to thee. O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, Muji Baba, O Spirit, O Holy Father, Spirit of God, into thy hands I lay my spirit, into thy hands I lay my spirit, O Holy Father, Spirit of God, O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, praises to thee. O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, Muji Baba, O Holy Father, praises to thee. Hallelujah.
Is this what is called a cappella? Isso é o que chamamos de a cappella. It's very beautiful. Love, love. É muito bonito. Yeah, better name. É chamado de amor. É um nome melhor para isso mesmo. Muito, muito legal, muito legal. So, I feel we will take a break for half an hour. Também a gente vai fazer uma pausa por meia hora. Chai e tomar um chá. And we come back. What time now it says? E aí voltamos. Que horas são agora? São. Vamos dizer, voltamos às 6:30. Para aqueles que querem voltar, é claro. Vocês são muito bem-vindos. E os outros? Bless your journey. Talk to you soon again. Love you, love you, love you. Que sua jornada seja abençoada e espero falar com vocês brevemente. Eu amo vocês. Thank you.
Diwali. Happy Diwali. So good. Let me have a look. Depois da pausa, a tradução vai continuar. Wally, she's going to be forward. Okay, mom, take one. How is that? Go, my love. That's the one. If you want to share it, you can take it in the hand if you want or something. Thank you, my love. Mama. You guys want to share? It is delicious. You have to share it because it's been so public. Look here. Okay, if I could have your attention just for a moment about the chai break, you would go down to a little Jamaica. And because today is a celebration of Diwali, that's an Indian tradition, it's a celebration of light, meaning the light of consciousness. This is what we are exploring today also in Satsang. And so some of the Sangha from India have actually prepared a very beautiful sweet, you know, you will find it with the chai. So happy Diwali. And if you could come back
as soon as the bell rings, that would be much appreciated so that Guruji doesn't need to wait on us. Thank you. We have one more left. One more. For the broadcast. The broadcast, this is for you. Who is going to eat it on your behalf? Sadhguru Muji Baba ki jai. So much for the grateful. So happy to see you. She takes the time to take care of every single one of us. Look at that. To find the right remedy for us. And you came, my gosh. It is very, very good to be with you. And you have so much to teach us. Please, keep it. I don't want to listen to that golf. Oh, it is going, isn't it? Look at that. Thank you. Thank you, madam. So, thank you, thank you. Thank you. I don't want to be attached to you, eh? Attachment. thank you. So happy. Thank you. Wonderful, wonderful. Greatest in the world. Look over there. This is the international advice. Look at that. Yeah. This is the internet universal advice. Om Shri Sadguru, translation, Deen Ki. Jai! Jai! Gracias. Merci beaucoup.
Obrigado. Merci. Merci. I said, I just said merci.